mucho, estaba necesitando mucho. Necesitando estaba de médico. Muito, necessitava muito, muito de ir até ti. Mas estou encantada com esse médico, beautiful médico. Não? Sim. Hasta. É. Sim, sim, sim. Bye. Bye, bye. Ulala. Mamma mia. Rola. Porra, rola, rola. Dentro. Ah, fica com a tua rola, que eu fico com a minha rola. Dona Jo. Um gato, né? Não, uma delícia, gostoso, que delícia, gostoso, dona demais. Mas se não é bicha, não me interessa. Ferdinanda, como? A casa caiu. O que que aconteceu? Ferdinanda, o dinheiro lá no Serol tá pouco. Oh. O pessoal não tá mais jogando no jogo. Eu tava justamente pesquisando alguns jogos mesmo, entendeu? Pra colocar lá na Quinta Gay. Ferdinanda, o pessoal não quer mais jogar no papel. Os pessoal tá querendo jogar senha no telefone, no negócio, entendeu? Na tecnologia. O pessoal quer nisso. Eu sou mais analógica. É. Confesso. Mas eu acho que é muito difícil competir com os jogos de internet. Eles estão sempre se atualizando. É verdade. Os bichos tá tudo em extinção, Ferdinanda. E se a gente fizesse uma coisa mais moderna? Gostei dessa coisa de bicho. E se fosse uma coisa assim, renovada, um rebranding, sabe? Me explica melhor. Como assim? Ó, ao invés de, por exemplo, assim, cavalo, a gente coloca um pequeno pônei. Eu acho que dá bom. Será? A gente coloca um vira-lata caramelo. Será? É, bicha. O pessoal vai gostar disso? Vão gostar. A gente pode colocar também coisas do folclore brasileiro. Como assim, Regina? Botar tipo, o quê? Um curupira. O que, que você acha? Mula sem cabeça. Mula sem cabeça. É. A gente coloca um chupa-cabra. Quem que vai jogar na chupa-cabra, Regina? Quem sonhar com doação de sangue, entendeu? Alguém vai doar sangue? A gente quer alguém chupa-cabra. Sangue? Não pode funcionar? É com muita alegria que estamos nessa bodas de separação para celebrar o fim deste casal, mas também para festejar o recomeço de ao menos uma das partes, já que Alejandro trouxe seu novo namorado e Ferdinando é um grande de um encalhado. Chega! Chega! Você vai recomeçar isso do zero. Tá péssimo, Reginaldo. Tá lindo. Você não deixou chegar na melhor parte, a parte mais bonita. Calma, cara! Eu, hein? Que seja eterno enquanto dure. Mas não durou, porque para sempre, sempre acaba. E acabou, principalmente, para Ferdinando. Eu não quero isso, Ferdinando! Sai daqui! Cai, para! Ferdinando, eu não quero isso, você tá demitido. Eu tô demitido, eu tô... É. Que absurdo, eu colocando meu coração nisso aqui para agradar você. Você é uma chata. Você tá cada vez mais chata, você tá amarga. Olha o seu cabelo. Você se largou! Parece Renata Sorrá em Pedra sobre Pedra. Amarga! Gente! Você é amarga! Eu tô sendo esculachada! Você se lembra daquele beijo meu. Por favor, Terezinha, resolve isso pra mim na base do amor. Tá. Se não der pra ser um amor, vai no cacete mesmo. Ah! Que isso? Tem alguém do RH aí, por favor, do compliance? Eles são tudo meu aluno. E minha comadre falou, se não der certo, arrebenta ela. Tá bom, vai, vai. Então fala, me ajuda aqui. Tá, fala pra mim. Qual é a matéria? Então, a matéria é ações do mercado financeiro. Ah. Aí eu queria que você me ajudasse a resolver o negócio das laranjas. Laranja é igual político. Tu é laranja podre, é laranja boa. Entendeu? Ai, não é esse tipo de laranja que eu tô falando, Terezinha. É esse problema aqui, ó. Vamos lá. Pedrinho comprou 100 laranjas de Mariana. Vamos lá. 400... Presta atenção. Pedrinho comprou 100 laranjas de Mariana. Por 430 reais. Depois passou 40, 50% foi de lá. 23,5. Impossível, gente. 23,5. Deixa eu conferir aqui. Se acertou, Terezinha. Gente, maravilhosa. Ah, então me ajuda com essa outra aqui, ó. Isso daí, minha filha, matemática, eu sou bosta, porque que finatiziu ele que mexeu na contabilidade. Entendi. Aí, quando ele queria passar, ele falou, Tereza, fica de olho. Aí ele me ensinou as contas, qual que você vê? Qual aqui, ó. Luísa. Ai, Luísa, então tá arrebentando a laranja. Toda roxa já. Aí.
você quer a sucessão desse lugar aqui, se mexe, Zesca. Se mexe. Eu não posso, gente. Eu tô passando mal, cara. Meu Deus, que nojo, Ferdinando. Sua babaca. Jéssica, que tá passando mal, meu amor. Eu tô achando até que ela tá grávida. Jéssica tá grávida. Claro que não, gente. Que grávida. Eu, hein? Vira essa boca pra lá. Peraí, meu bebê. Você Ai, Jéssica. Gente, você acha não. que você tá grávida? E eu aqui, meu Deus do céu, achando que ela tava passando mal e brigando com ela. Você tá grávida, Jéssica? Claro que não, gente. Eu tenho a menor condição de estar grávida. Tô no auge da minha carreira, estudando pra caramba. Não cuido nem de mim, cuidar da criança. Não, mas você tem uma mãe aqui, meu amor. Porque se você estiver grávida, eu vou cuidar de tudo. Você vai se dedicar aos seus estudos e eu vou fazer tudo, tudo. Vou cuidar de tudo para o meu neto ter o quê? Tudo do bom e do melhor. Nossa, como é uma bênção um neto na vida de uma pessoa. Uma bênção. Ai, neto é vida, neto é amor, neto é tudo. Sim, porque eu, meu amor, se for preciso, eu faço até empréstimo pelo meu neto. Ai, que lindo. Jéssica tá grávida. Eu tô, gente, eu tô achando, sabia? Menina, eu tô achando que é gravidez mesmo, porque mexeu. Ah! Ai, mexeu? Mexeu. Meu bebê. Vê se dá pra ver aqui a cabeça. Que isso?